Bom dia. Todos estão me escutando bem? Tela no fundo? Tá bom, então. A palestra que eu vou dar hoje na sala é sobre o porte do Arch Linux. Alô, deu. A palestra que eu vou dar hoje é sobre uma comunidade à parte, que é o porte do Arch Linux para ARM. Tá? Primeiro vou me apresentar. Meu nome é William Oliveira de Lagos. Sou graduado aqui na faculdade da PUC em Ciência da Computação. Tenho um negócio na área de Internet das Coisas, que é Euphoria Nano Computadores. Eu desenvolvi um sistema operacional com base no Arch Linux ARM, então tenho um pouco de propriedade para poder falar sobre o assunto. E meu negócio ele fica sediado num espaço que eu tenho aqui dentro de Porto Alegre, que é a fábrica de ideias Cowork. Como eu não sabia, como a gente não sabe o nível que as pessoas têm conforme vai ser atendido o público, né? Eu procuro sempre deixar de forma bem didática, bem explicativa as minhas apresentações. Para quem não conhece o Arch Linux. O Arch Linux ele é uma distribuição Linux que existe já desde 2002. Foi desenvolvida por um canadense e ele tem uma filosofia chamada KISS, Keep It Simple, Stupid. O que é isso? Esse sistema operacional ele tem a simplicidade no uso, simplicidade na configuração, simplicidade em tudo. Ele é extremamente fácil de mexer, simples de se mexer, e é um sistema particularmente que eu considero muito interessante para quem quer começar a mexer no Linux e conhecer suas partes internas, né? Ele, no momento, ele possui versões oficiais mantidas pela própria comunidade do Arch Linux para i686 e x86-64, que são os computadores de 32 bits e computadores de 64 bits. Uma outra grande vantagem que ele tem é o fato dele ser rolling release. O que isso acarreta? No Arch Linux, a gente não tem uma versão específica do Arch Linux, Arch Linux 10, 11, 12, 13. Não, ele é atualizado constantemente. A partir do gerenciador de pacotes que ele tem, é possível executar uma atualização inteira da distribuição e tu recebe sempre os pacotes mais recentes possíveis. Não são os pacotes instáveis, e sim os pacotes estáveis mais recentes possível. Tá. E por último, ele tem um outro recurso que remete ao sistema de ports que é conhecido do FreeBSD. No Arch Linux, a gente tem um similar chamado PKGBuild. Como funciona esse sistema? Tem uma série de scripts de arquivos que configuram, compilam, montam e compactam o pacote e deixam eles prontos para instalação dentro do sistema. Qual é a grande vantagem disso? Junto com dois recursos que o Arch Linux possui, o ABS, Arch Base System, e o AUR, Arch User Repository, temos a possibilidade aí de customizar qualquer pacote dentro da tua distribuição Linux. Isso é uma grande vantagem em termos de otimização, de ativação de alguns recursos que o pacote padrão que a tua distribuição faz não está atendendo, entre outras situações. O ABS ele tem a árvore de todos os pacotes da distribuição Linux oficial do Arch Linux. O AUR, ele é como diz o nome, né, Arch User Repository, é um repositório de usuários do Arch.
eles escrevem seus próprios PKG builds com as suas próprias customizações. E é possível aí baixar e executar um comando para fazer a construção do pacote e a otimização que for necessária. Agora eu vou falar um pouco sobre o Arch Linux para ARM. Ele não é um projeto vinculado à Arch Linux, né? Isso fica bem claro em várias páginas da Wiki do Arch. É um outro detalhe muito interessante do Arch, que ele tem uma documentação extensa para tudo que é coisa, para configuração de rede, para configuração de áudio, para tudo que é dúvida que tu tiver, tu consegue resolver dentro da Wiki do Arch Linux. Então, o Arch Linux para ARM, ele é um projeto feito por uma outra comunidade, ele é um port não oficial. Ele começou em 2009, através de pessoas que queriam hackear os seus equipamentos de armazenamento por rede, os NAS. Os NAS, eles são conhecidos por terem um software e hardware embarcado, e as pessoas da comunidade naquela época consideraram interessante instalar o Arch Linux dentro desse equipamento. E foi o primeiro caso onde a gente viu o Arch Linux para ARM ser instalado. Por subsequente, foram aparecendo outras situações para a plataforma ARM, e aí o uso dele ficou bem mais extenso. É o caso das SBCs, das Single Board Computers. O Raspberry Pi, o BeagleBone, o CubeBoard, o Banana Pi, são Single Board Computers. O que eles são? São computadores que são soldados e instalados sobre uma mesma placa. Eles possuem entrada, saída, tudo dentro de uma mesma placa. A placa é toda integrada, e são placas que costumam caber na palma da mão. O port do Arch acaba sendo uma coisa interessante por uma série de situações que eu vou acabar apresentando nos próximos slides. Ele mantém as características originais do Arch, ele consegue ser rolling release, ele consegue atualizar os pacotes em questão de horas em relação à atualização dos pacotes do Arch Linux oficial. Isso também deve-se muito a esse sistema de construção de pacotes, que é eficiente e simples, do Arch Linux original, né? E de forma para que ele mantivesse a mesma característica que o Arch Linux tem. Um detalhe importante que eu acabei não citando ali no primeiro: os pacotes do Arch, eles não sofrem nenhuma customização da distribuição. São pacotes puros. Eles não têm logo da distribuição, alguma otimização da distribuição, não. Ele vem como exatamente o desenvolvedor do software o projetou. O Arch Linux para ARM também mantém essas mesmas características. E ele, de forma a conseguir manter essa característica, ele tem que realizar alguns patches para fazer com que o mesmo pacote funcione e comporte-se da mesma maneira em diversas plataformas que o Arch Linux para ARM atua hoje. Aqui tem uma lista de plataformas que são compatíveis com o Arch Linux para ARM. Como eu acabei botando no texto, título da palestra, né, tem diversos lugares onde esse Arch Linux para ARM pode ser instalado. Até porque ele é um sistema muito simples, ele tem o sistema de arquivos todo separadinho dentro de um arquivo compactado, e tu consegues extrair isso para um sistema, junto com o inicializador. E justamente por isso, pelo fato de ser pequeno, simples, possibilita uma grande facilidade de ports para diversas outras plataformas. Dentre elas, a Raspberry Pi, que é uma SBC, a CubeBoard e a Banana Pi, que é uma SBC de uma outra classe, um outro tipo. Outras SBCs, tem uma lista de outras SBCs lá dentro do site oficial do Arch Linux para ARM. Tem
diversas plataformas que ele aceita. O Android, surpreendentemente, através de um Android desbloqueado, rooteado, tem a possibilidade de tu pegares esse mesmo pacote, esse mesmo sistema de arquivos pronto, compactado, extrair lá e fazer um change root e conseguir usar Pacman, Make, PKG, para quem é acostumado com Arch Linux, diretamente do Android. Chromebook também é um outro estudo de caso que aparece com plataforma compatível, tem como instalar, e creio que torna o Chromebook bem mais útil para o público programador, né? E o QEMU, que vai ser explorado nos próximos slides, que tem a possibilidade de eu rodar o sistema operacional dentro do meu computador, através de um recurso que eu vou apresentar. Agora eu vou falar um pouco mais dos diferenciais que o Arch Linux para ARM tem frente a outros sistemas operacionais que existem para esses mesmos equipamentos. Esses equipamentos, eles têm ports também do Debian, têm ports do Fedora. Só que existem características singulares dessa comunidade e características singulares do próprio Arch Linux que fazem com que ele seja uma ótima opção para utilizar como base de sistema operacional para os seus projetos. Uma delas é a própria customização dos pacotes de acordo com cada device. Como funciona isso? Os pacotes, eles são customizados conforme o mesmo sistema que quem utiliza Arch é acostumado, a questão do pkgbuild. Ele é um arquivo bem simplesinho, tem etapas de preparo, construção, empacotamento, e é só um arquivo. Ele utiliza apenas a estrutura de um arquivo, e ali tu fazes a mágica, né? No caso da customização própria para os devices, é necessário determinadas otimizações. Ah, eu quero que o meu navegador web, no Raspberry Pi, utilize a placa de vídeo do Raspberry Pi. Para isso, tu tens que usar algumas flags de compilação que podem ser editadas dentro de um pkgbuild. Lá, tu defines as características que tu queres que o pacote vá ter, e aí é possível fazer a compilação da maneira que quer, de maneira completamente automatizada, com um comando só, o makepkg. Tendo os parâmetros certos, ele compila, monta o pacote e instala para ti. Como eles fizeram o trabalho do ABS? Como eu tinha dito, foram necessários alguns patches para que alguns pacotes pudessem funcionar da melhor maneira. A gente está tratando de uma outra arquitetura, de um outro processador, que pode vir a ter a ausência de algumas instruções que tem no x86, não tem no ARM. Por isso que são necessárias algumas otimizações de ponto flutuante, por exemplo, e de algumas outras situações mesmo de hardware gráfico, como eu acabei de citar. Por isso que o ABS acaba tendo um pedaço dele que é compatível com o Arch Linux ARM direto, e outros que não são, porém, a comunidade do Arch Linux ARM disponibilizou um perfil todo do GitHub com uma página lá, com todos os pkgbuilds onde eles customizaram. Além de outros pacotes extras que eles compilaram e eles distribuem junto com o sistema. É o caso, por exemplo, do Code, o Media Center, o software de Media Center, otimizado para o Raspberry Pi. Ele tem a nomenclatura como Code-RBP. E é um pacote do repositório do Arch Linux ARM. É um repositório exclusivo que eles têm lá. Ele difere do core, do extra, do community, que a gente é acostumado a ver no Arch Linux original. E alguns pacotes eles já estão compilados, eles já têm essa otimização pronta. Já foi feito um pkgbuild em cima deles e foi feito essa otimização. O que leva também a os pacotes que
estão dentro do, do AUR, o Arc User Repository, tem alguns que são... Porque o que acontece? O AUR, ele nesse sentido, ele fica unificado. Os pacotes que tu usa no Arch Linux ARM estão lá, e os pacotes que tu usa no Arch Linux original também estão lá. Então, como que eles fazem para diferenciar? Eles põem prefixos no... no nome do pacote. Tal como eu acabei de falar. Code-RBP. Code-IMX, que aí são para outro tipo de placa. Né? E aí esse recurso ele permite essas situações, a otimização, que é extremamente interessante, que numa distribuição... uma distribuição padrão, portada para essas plataformas, normalmente a maioria dos pacotes eles não estão ainda preparados para essa determinada plataforma e eles aí acabam não utilizando da melhor maneira o hardware. E isso, por muitas vezes, acaba sendo bem grave, especialmente quando tu estás utilizando ferramentas que vão precisar do hardware gráfico. Porque existem equipamentos... tal como o próprio Raspberry Pi, que tu tens um hardware gráfico muito bom e um processador de inteiros muito fraco. E precisa, de alguma maneira, compensar isso. A compensação vem através da otimização. Esse detalhe é um detalhe da própria comunidade do Arch Linux ARM. É uma coisa extremamente interessante, diferente das outras maneiras que são feitas o cross-compiling. O cross-compiling ele é um processo que acaba sendo necessário para alguns hardwares mais inferiores, como o Raspberry Pi, ou outras placas também mais fraquinhas, porque tu tens softwares mais elaborados, mais complexos, que, portanto, tomam um tempo de compilação bem maior. Num processador que tem o poder equivalente de um Pentium 3 para compilar um pacote como o QT5, é uma coisa bem complicada de se fazer só localmente. Né? Ele tem a capacidade de fazer isso porque ele tem o sistema operacional, toda a estrutura lá. Só que ele vai levar muito tempo fazendo localmente. Aí que o pessoal do Arch Linux ARM chegou com essa solução de unificar o cross-compiling, que já era feito. O cross-compiling, tu tem um compilador que compila para a arquitetura ARM, que é compatível com a arquitetura x86. Ele consegue pegar as instruções e transpor para o assembly do ARM. Né? E eles unificaram com a compilação distribuída, que é um recurso extremamente fantástico para essa área. É uma ótima alternativa para o cross-compiling tradicional, porque o cross-compiling tradicional, tu precisa elaborar a toolchain, que é os cross-compilers, ou a ferramenta para transformar de uma arquitetura para outra. É necessário tu ter um sistema de arquivos guardado em uma pasta lá no Linux para poder fazer essa configuração. Aí tem mais essa questão que tem que cuidar. E a compilação distribuída, ela mata praticamente isso tudo. Como que ela faz isso? O processo de compilação distribuída que o Arch Linux ARM utiliza, ele usa a ferramenta chamada GIST-CC. É um compilador distribuído que tem a possibilidade de mandar os trabalhos de compilação para outras máquinas. Mas só isso não seria o suficiente. A compilação distribuída, a gente poderia, talvez... clusterizar, botar várias plaquinhas funcionando ao mesmo tempo. Mas seria interessante, talvez, utilizar o poder do computador, do PC. E é aí que entra a conjunção do cross-compiling com compilação distribuída. Essas máquinas onde tem o GIST-CC instalado como servidor, no caso, as placas, as plaquinhas elas ficam como cliente, eles possuem como compilador padrão o cross-compiler. Ao contrário do que costuma ser. O GIST-CC ele segura o compilador do host, o compilador x86, tal qual, para fazer a distribuição.
Nesse caso, não. Nesse caso, tem uma configuração lá que faz com que ele priorize o cross compiler que tu precise. Ah, eu quero compilar para a arquitetura ARM V6, que é Raspberry Pi 1. Tá, vai pegar o cross compiler para V6. Quero compilar para Cube Board, é um ARM V7. Vou pegar o cross compiler da V7. E por aí vai, o Raspberry Pi 3, que é ARM V8, para o V8. E eles têm as toolchains prontas para fazer download dentro do site do Arch Linux ARM. Com essa organização, é possível aí jogar todo esse trabalho pesado para máquinas que têm essa capacidade de construir, de compilar e de fazer eles rápidos. E é uma grande vantagem. Um build de Qt 5 num Raspberry Pi 1 levaria em torno de 32 horas localmente. Feito com uma máquina potente como servidor, leva em torno de 3 a 4 horas. Botando mais máquinas, porque é uma compilação distribuída, né? Tem como botar em outros Linux hosts configurados com essa configuração do GCC, menos tempo ainda, porque aí vai ser mais dividido, vai ser mais repassado. E ele passa todo o trabalho para esses compiladores distribuídos, tanto dos cabeçalhos quanto dos sources. O que aí traz o ganho de performance significativo e traz também uma possibilidade de balançar a carga de compilação entre máquinas, né? Aí tu não precisa ficar só na placa, né? E é uma situação muito, muito boa que o Arch Linux ARM traz. Nenhuma outra distribuição para plataformas ARM traz algo do tipo. Terias que fazer à mão. Nesse é pronto. Ele tem toda a instrução na wiki do Arch Linux ARM. Esse é um outro recurso que é explorado e também apresentado na documentação, que é o change root através de emulação. É aí que o QEMU entra. O QEMU é um emulador, né? Ele consegue ter a possibilidade de rodar executáveis ARM dentro do x86. Só que o QEMU em si, ele faz com que seja um emulador isolado e tu acabe acessando só aquele sistema de arquivos e tal, e seja mais complexo. A proposta aqui do change root através da emulação, ele faz uso de alguns artifícios de maneira que o executável seja puxado diretamente por chamadas do QEMU, e aí teria como tu chamar o aplicativo como se fosse um aplicativo nativo na linha de comando. Que vantagem que isso traz? Traz a possibilidade de executar o change root dentro do sistema de arquivos do Arch Linux ARM, no caso. E isso é uma outra vantagem muito interessante a título de processamento. Se quiser fazer o trabalho que faria numa placa, você consegue fazer dentro de um computador. E a título de entrada e saída. A maioria desses equipamentos, alguns usam flash NAND, que é um pouco melhor, uma memória um pouco melhor para se trabalhar, mas a maioria utiliza cartões SD. E cartões SD têm um sério problema de performance, né? Especialmente os mais básicos, que são os de classe 4. Os mais sofisticados, classe 10, dão uma melhoria, mas nada comparável a um disco rígido, nada comparável a tu fazer o change root, acessar esse sistema dentro do computador e fazer as operações que tu precisa. O que seria mais interessante na condição de atualização e instalação de pacotes, que é onde tu acaba vendo que o sistema ele dá uma perda de performance, mas não pelo sistema operacional, e sim pela própria entrada e saída que ele possui. É limitada. Tem um cartão SD, né? Bom, e por fim,
Eu acabei fazendo uso dessas ferramentas, faço uso até hoje, que o sistema operacional que eu desenvolvi tem essa base. Só que é meio chato ter que configurar esse ferramental todo para cada equipamento, né? E por esse motivo eu acabei encapsulando tudo dentro de um sistema operacional Linux, dentro de uma máquina virtual, de maneira que eu pudesse carregar ele para diversos lugares, para qualquer máquina, né? Ah, a máquina não tem Linux. Bom, temos a VM, tem como fazer isso. Porque tem a possibilidade também de fazer isso numa camada mais baixa, que seria containers do Docker, né? Mas como eu tomei questão de que o ambiente é heterogêneo, né? Eu vou ter máquinas Windows, vou ter máquinas Mac, infelizmente, né? Acaba sendo interessante o uso de máquinas virtuais por questão da portabilidade. E tem mais uma boa notícia em cima disso. Deu para construir em cima de um Arch Linux original para AMD 64. Uma coisa que eu acabei não citando, que é as toolchains que são construídas pela comunidade do Arch Linux ARM, elas são construídas para x86-64. Hoje não faz tanta diferença, mas fazia um tempo atrás, de maneira que tu tinha equipamentos que não conseguiam virtualizar 64. Hoje faz pouca diferença isso. Aí a solução virtualizada fica muito interessante porque já está a configuração lá do GCC, já está o serviço do GCC, já está o cross-compiler instalado, tudo configurado. É só botar, instalar e apontar. Marcar aonde que ele vai estar escutando, que endereço IP. E nos equipamentos que estiver utilizando esse recurso, apontar qual o servidor. Simplesmente isso. Uma outra situação dessa compilação distribuída muito bacana é que, além do padrão do feijão com arroz, ali, o make, configure, que aí tu consegues fazer o uso do GCC, tem como tu utilizar o sistema do PKGBuild também para ser construído de forma distribuída. Tem todas as instruções. Eu também deixei dentro da máquina virtual arrumada. E é muito interessante porque aí tu pega já o pacote otimizado lá do repositório de usuário do Arch, por exemplo, e já manda ele compilar distribuído. É muito interessante em questão de prazo, de tempo para conseguir otimizar esses equipamentos para a solução que tu precisa. Falar um pouco do meu sistema operacional que eu desenvolvi. Ele tem base no Arch Linux ARM e, em cima dessas otimizações desse sistema todo que eu acabei citando, eu acabei deixando ele extremamente compatível com diversas tecnologias que as placas possuem, que não são acessíveis normalmente por um sistema padrão. E acabou sendo uma bela dor de cabeça para quem quer desenvolver alguma coisa mais específica para essas plataformas. Ele tem base no Arch Linux ARM nos dispositivos móveis, tem base no Arch Linux x86 naquela máquina virtual que eu acabei citando. Eu tenho um link dela para quem quiser, quem estiver interessado em mexer, utilizar, fuçar. Eu vou acabar disponibilizando no fim da palestra. E o grande diferencial dela mesma é essas situações. A questão da otimização, os pacotes são todos otimizados, tu tens acesso a tudo que a tecnologia, por exemplo, de um Raspberry Pi, consegue executar desde renderizações WebGL dentro de um navegador, vídeos HTML5 dentro do navegador, que são bem cri-cri para fazer funcionar dentro do Raspberry Pi, até emuladores otimizados.
e outros recursos de interface gráfica conhecidos do Linux que eles não costumam funcionar de forma padrão. Tu tens que sempre ficar procurando, fuçando, otimizando. No caso do meu, ele já vem todo pronto. Hoje ele tem compatibilidade para as SBCs da classe Sunxi, que são as plaquinhas chinesas, que todas elas usam um processador bem parecido umas às outras e é bem fácil de portar uma para a outra. Eu faço uso muito da grande compatibilidade que o Arch Linux ARM tem para diversas plataformas para construir em cima desse terreno, né? E com as SBCs do Raspberry Pi, né? A 0, a 1 e a 2 eu tenho compatibilidade. A 3 está sendo trabalhada ainda no momento. Aqui eu estou deixando alguns links. Aquele link ali do... Aquele link complicado ali é a minha máquina virtual. Ela só não tem ainda, que eu acabei de conferir para passar a informação certinha, ela não tem ainda o change root via QEMU. Ele é bem complicado de fazer configurar. Mas eu pretendo atualizar essa máquina virtual e ter esse recurso também. Mas ela tem o servidor para compilação distribuída do ARM V6 e do ARM V7 preparados. Pode ser que necessite atualizar a toolchain da máquina virtual, porque como o Arch Linux, assim como o Arch Linux ARM são rolling release, eles lançam a última versão do pacote. E isso implica a última versão do compilador. Isso implica a última versão do GCC. O Arch Linux ARM usa o GCC 6.1.1. Acredito que essa minha máquina virtual está no GCC 5.1.1. Basta baixar a toolchain do site do Arch Linux ARM, botar na mesma pastinha onde está o cross-compiler. Ele vai atualizar, vai começar a funcionar de volta. É a única manutenção que tem que fazer nesse tipo de máquina virtual. Ali tem a página do GitHub, onde tem os PKG builds otimizados para o Arch Linux ARM. E tem algumas otimizações que eu acabei deixando no meu perfil mesmo do GitHub, github.com/euforia. Tá? E os outros sites da comunidade em si. Agora eu vou deixar aberto para perguntas. No caso aqui, eu vou estar mostrando a máquina virtual. Tá? Mas ela roda nas plaquinhas. Eu estou utilizando o VMware, mas ele é disponibilizado em OVF. Tem como importar para outros gerenciadores de máquina virtual. VirtualBox, coisas do tipo. KVM. Conseguem ver? Sim? Tá. Aqui é o shell da máquina virtual. E aí, como vocês podem ver, ele tem
Ele tem os serviços do DIS-TCC. Eu acabei diferenciando eles de acordo com a arquitetura. A MV7H é o outro. E aí eu diferenciei eles também por porta para não conflitar, né? Aí tem como fazer com que ele receba o serviço de compilação do ARM V6, do V7, do V8 simultaneamente. Ali tem uma configuração para definir o endereço, onde é que está recebendo e qual compilador que ele está utilizando. Ele fica no etc. Costuma ser... Deixa eu... perdão. Esse daqui é o do... Eu estou acostumado a mexer com o cliente. Esse daqui é o do servidor. No caso do etc de CC hosts, é onde tu aponta quais máquinas que tu tem na rede disponíveis para fazer essa operação. É por isso que essa máquina virtual que eu acabei montando, ela tem duas interfaces de rede. Ela tem uma interface de rede NAT para poder receber internet e uma interface de rede bridge para poder receber um endereço da rede local e poder ser reconhecida e poder enviar os comandos. Até aqui, ó. Aqui embaixo. Vocês conseguem ver? Ali, ó. Tem a permissão para determinada faixa de rede e, o mais importante, a sobrescrita do compilador, que é essa linha aqui, onde ele manda para uma pasta que fica na user local. Até é bom anotar, quem quiser atualizar a toolchain quando utilizar, é só atualizar aquela pasta ali do X26H e vai atualizar a toolchain do V6. A maioria utiliza aí para o Raspberry Pi, né, a ARM V6. E ali ele sobrescreve, porque nessa pasta aqui, até posso mostrar, ó, tem a toolchain prontinha, com os aplicativos, com as bibliotecas, com todas as ferramentas necessárias para fazer o cross-compiling. Não tem que fazer nenhum esforço para construir. Ela está pronta. Ó, tem o GCC, o LD, todo o ferramental para linkar, compilar, fazer todas as coisas. Aí são cross-compilers, né? São compiladores de ARM que foram construídos para o x86. Ele traduz na hora que ele está fazendo o processo de compilação. Pode botar. Bom, por enquanto eu não encontrei alguma objeção em questão do Arc Linux para essas plataformas. Ela tem sido muito, muito boa. Tem algumas situações extremamente isoladas que eu acabo não deu para utilizar. Mas é que aí é porque o sistema padrão dessas placas, por exemplo, o Raspberry tem o Raspbian, faz uma série de gambiarras lá que não tem como replicar num outro sistema operacional. É o caso do navegador web do Raspberry Pi, que tem pro Raspbian. Ele é cheio de hack, cheio de patch, cheio de modificações no pacote e nos pacotes base, que é impraticável portar ele para outra distribuição. Eu acabei tendo que buscar uma outra alternativa de um outro projeto que eu acabei encontrando no GitHub, que aí eu consegui compilar. Que o browser na questão era um Epiphany, era uma versão específica, 3.14,
E até foi aberta uma discussão de tópico no fórum próprio do Arch Linux Army, que é um fórum separado também, se teria como compilar. Não tem por diversas situações. É um software extremamente hackeado e cheio de bugs. E ele depende de pacotes com versões específicas. Isso não funciona para o Arch. O Arch tem que estar sempre atualizando. Pode ser uma restrição quanto ao próprio Arch, né? Que o Arch ele está atualizando toda hora e tem softwares que só funcionam em versões específicas. Aí o Arch torna-se meio trabalhoso para segurar as versões, fazer pacotes customizados que utilizem só aquela determinada versão e por aí vai. Deixa eu ver a outra. A mínima hoje é o Raspberry Pi 1. Um ARM V6, e ele tem todas as otimizações disponíveis. Tu consegue utilizar o Qt com todas as otimizações, o GTK com todas as otimizações, tem o browser com todas as otimizações, o sistema gráfico, o Wayland também está funcionando, ele abre as aplicações GTK e abre as aplicações Qt. O RetroArch também está otimizado, o Emulation Station está otimizado, o Code está otimizado. O GStreamer também. Praticamente todos os pacotes que englobam o sistema operacional Linux dos dias de hoje está instalado e otimizado nesse sistema operacional. Mais alguma dúvida? Então tá, eu vou encerrando por aqui então, que falta um minutinho.